Tour pela nossa floricultura aqui no Campo das Orquídeas. Vem conhecer que linda que está a nossa loja essa semana com produtos que acabaram de chegar. Temos as lindas Dendrobiums e elas ficam disponíveis aqui na Rua Doutor Pedro de Toledo, número 41, bem no centro de Guararema, próxima à Praça do Coreto. Venha conhecer que você vai se encantar. Todas as orquídeas também ficam disponíveis para venda pelo site, pelo WhatsApp, com envio para todo o Brasil. Então, começando pelas Dendrobiums, gente, olha que lindas que elas estão disponíveis para vocês a partir de R$ 20. Olha como estão coloridas, maravilhosas. Olha, gente, que linda variedade que vamos ter de Dendrobiums para vocês por aqui, ó, muito bonitas, todas super coloridas, maravilhosas, que se destacam bastante, ó, vários tons a partir de R$ 20 para vocês colecionarem. Vamos ter essa de Dendrobium também, já floridas, ó, apenas R$ 10. Olha que bonitinhas que elas estão, todas perfeitas, maravilhosas para vocês. Aqui, gente, temos Phalaenopsis, tá? Eles estão saindo a R$ 60, essa modalidade especial da Phalaenopsis, né? Que é essa Phalaenopsis grande, olha que linda que ela tá. Mais algumas opções de Dendrobiums também, ó. Esses Dendrobiums grandes a gente vai ter também a partir de 20. Então tem de 20, de 25, de 30, de 35. São vários preços a depender do vegetal. E olha que lindos que eles estão, gente. É a época deles agora, então eles encantam aqui a floricultura. Neste lado de cá, a gente vai ter para vocês essas plantas especiais. Então, sapatinho, ó, disponível por R$ 100 para vocês. Lindo demais. Temos esse de cachinho aqui, ó, 150 disponível para vocês, muito bonito. Olha o tamanho do vegetal, também com envio para todo o Brasil. Temos a pendente por 70, olha que maravilhosa. Temos esta também, ó, R$ 150, muito linda. E mais alguns dendróbios especiais gigantes para vocês de R$ 35 apenas. Então, várias lindas para você colecionar. Aqui temos mais opções também, ó, muito bonitas, gente, das Dendrobiums. Essas estão saindo a 35 desses vasos gigantes, todos lindos e coloridos. Olha essa aqui, que linda, gente. Se você quiser alguma também para envio para todo o Brasil, vendemos pelo WhatsApp, vendemos pelo site, tá? Ficam todas disponíveis. Olha que coisa mais linda. Todas elas para vocês, essas de 35. Vamos ter catleias também na nossa floricultura, então olha que bonitas. Essas são R$ 70, catleias floridas. Olha essa que linda, gente. A amarela com vermelho, disponível também com envio para todo o Brasil. Olha essa aqui que bonita, também disponível para vocês, linda demais. Aqui essas opções super coloridas de catleias. Temos Phalaenopsis também coloridos, esses de R$ 40, muito bonitos, gente. Então essa semana vieram várias opções de orquídeas floridas para você colecionar e também com envio para todo o Brasil. Temos as minis a partir de R$ 20, olha que lindas mini orquídeas, ó. Muita variedade de mini. Todas lindas e disponíveis, vamos ter para vocês também com envio para todo o Brasil. Ó, uma mais linda que a outra, gente, essas minis. E a gente fica aqui na Rua Doutor Pedro de Toledo de quarta a domingo para você vir conhecer. Eu vou deixar na descrição o nosso site, o nosso WhatsApp e o nosso endereço aqui da Floricultura. Funcionamento de quarta a domingo, bem no centro de Guararema. Bem fal, temos também para vocês todos coloridos, lindos. Muito bonitos, a partir de R$ 25 apenas. Então, olha isso, gente. Que perfeição! Uma cor mais linda que a outra de Denfal. Mais lindos Phalaenopsis temos também, ó. Várias opções de Phalaenopsis, todos coloridos. Esses apenas R$ 35. Mini Phalaenopsis temos também para vocês, ó. Super lindos. Super coloridos, maravilhosos. A gente vai ter o Phalaenopsis vermelho, gente, disponível, R$ 35, maravilhoso. Todos eles lindos aqui para vocês. E esses gigantes de 60, olha o vegetal como é bonito, bem grande, bem vistoso, disponível também para vocês. E, lógico, a nossa linha completa de produtos de cultivo. Então, você pode vir e adquirir seus produtos de cultivo. Temos o nosso adubo,
Temos as plaquinhas, os pacotinhos de arame, parta adubo também, o bokashi, toda a opção de cultivo, vasos, né, para vocês colocarem, plantarem as orquídeas, tudo disponível para vocês, ó, lesmicida, fungicida também, ó, toda a nossa linha de cultivo esperando por vocês. Então, vem para cá, conheça a nossa floricultura, Rua Doutor Pedro de Toledo, número 41, no centro de Guararema, aqui no estado de São Paulo. Estou esperando por vocês com todas essas lindas orquídeas especial das Floridas essa semana. E também enviamos para todo o Brasil pelo site ou pelo WhatsApp. É só vir para cá.